E aí, pessoal, tudo bem? Eu tô em Espírito Santo dessa vez, um encontro assim meio pequeno da Aliança, quase não tem ninguém, vocês vão ver aqui. Assim, é um pouco impressionante, estou um pouco chateado, porque praticamente não veio ninguém. Vocês vão ver aqui, parece um pouquinho. Brasil acima de tudo! Yeah!